Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu estou de volta com o quadro Aviso Cinema Geral e no vídeo de hoje eu vou falar sobre um possível live action de Danny Phantom. Vocês querem saber como? Então vamos começar este vídeo. O clássico infantil Danny Phantom pode estar prestes a receber uma adaptação em live action. Atualmente, todas as informações devem ser consideradas como rumores. De acordo com o Screen Time, a Paramount está trabalhando no desenvolvimento do filme, mas até o momento não foram divulgadas novidades sobre o projeto. Filmes e séries de super-heróis se tornaram extremamente populares nos últimos anos, levando até mesmo uma espécie de cansaço da temática de Hollywood. Ainda assim, há quem ainda queira mais. Bud Hartman, criador do desenho animado da Nickelodeon Danny Phantom, revelou recentemente qual ator ele gostaria de ver interpretando o herói adolescente fantasma em um filme. Em entrevista recente em um painel da MegaCon, como reportado pelo Comic Book, Hartman foi questionado sobre qual seria o ator ideia para o papel de Danny Phantom. Ele então pensou duas vezes. Na hora de responder, disse: Tom Holland, certamente teria que ser Tom Holland, mostrando que o ator do Homem-Aranha da Marvel seria o seu eleito. Danny Phantom foi ao ar originalmente entre 2004 e 2007. O desenho conta a história do adolescente de 14 anos, Danny Phantom, que depois de ter suas moléculas reorganizadas pelo portal fantasma de seus pais, ganha uma série de poderes sobrenaturais, podendo atravessar paredes e até mesmo voar. Ele começa a capturar fantasmas e enviá-los de volta para a dimensão fantasma com a ajuda de seus amigos. No entanto, vale ressaltar que Tom Holland já tem 27 anos. Se levarmos em conta que um projeto como esse poderia começar a ser filmado somente em 2 ou 3 anos. Depois de passar por todo o processo de montagem, o elenco Tom Holland provavelmente já terá chegado aos 30 e talvez não seja ideal para o papel, assim como provavelmente nem mesmo o consideraria para a sua carreira. Danny Phantom é uma bem-sucedida série animada da Nickelodeon. Vale destacar que Danny Phantom está disponível no Paramount Plus. E pessoal! E é só isso! Clica no like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você for novo ou nova por aqui, seja bem-vindo, se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando tiver de novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente aí nos comentários. E pessoal, e mais uma coisa, clica no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas e também para fortalecer meu canal. Se vocês querem mais vídeos como esse, e também se vocês não clicarem no like, o YouTube vai pensar que vocês não estão gostando dos meus vídeos. Assim o YouTube vai parar de notificar meus vídeos para vocês. E pessoal, para se inscrever no canal é fácil, só basta você aí embaixo e no botão onde está escrito inscreva-se, você clica e também clica no sininho para ativar as notificações quando houver de novo. E pessoal, e é de graça. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo. E até o próximo vídeo e tchau!